Boa tarde, estamos no ar com o Vale Urgente para começarmos mais um programa e levar a informação e a prestação de serviço para você que nos acompanha todos os dias. E quando a gente fala aqui no programa que a situação tá feia, que a coisa tá brava, aí tem gente que fica em casa falando assim, será que tá tão feia assim, Tony? E tem aqueles que, mesmo sabendo que a situação está precária pra caramba, diz, não, tá tudo maravilhoso. Deixa eu fazer uma pergunta pra você. Mais perto aqui, consegue, Four Fingers? Aqui, não é pra olhar a cara, porque isso aqui não é concurso de beleza. Opa! Mas é pra eu falar mais de perto de você. Você sabe, é uma enquete, qual político do alto escalão de São José dos Campos, que mora em Taubaté? Pense. Não sei. Eu vou colocar no Face para você emitir a sua opinião, para ver se você consegue descobrir quem é. Vem para cá. A Polícia Civil de São José dos Campos fez uma grande apreensão de drogas ontem na favela Santa Cruz. Volta um pouquinho a fita aí, volta um pouquinho esse texto. Obrigado, Pedro Mariano. Eu não gosto muito de utilizar esse nome, né? Porque lá vivem pessoas de boa índole. Eu entro lá, sou muito bem recebido. Então vamos trocar o Favela Santa Cruz para Vila Santa Cruz. Vocês merecem respeito também. Não é porque tem um traficante, tem um sujeito que anda errado, que nós vamos generalizar. Vila Santa Cruz. Drogas foram apreendidas ontem na Vila Santa Cruz, na região central de São José dos Campos. E olha, 5 quilos de maconha, crack, munições, também foram encontrados lá. Eu quero chamar aqui o pai do Rafael. Aliás, o Rafael, nesse momento, está grudado na televisão para assistir. E a Dani falando, calma, filho, o papai vai aparecer já já. É um sujeito fantástico, sabe? Professor da Academia de Polícia. Sujeito que tem uma formação impressionante. Meu amigo, competente pra caramba. Não está me pagando nada para isso, não. Vê que eu sou justo aqui. Ele é o chefe da Delegacia de Investigações Gerais de São José dos Campos, trabalha ao lado do Dr. José Henrique de Paula Ramos. O Washington Adame é quem explica pra gente como foi a prisão e a apreensão dessa droga que você acompanha aí. A equipe de patrimônio, juntamente com a equipe da Divecar, vinham recolhendo informações de que na comunidade de Santa Cruz, no centro dessa cidade, um indivíduo estaria de posse de uma submetralhadora. Após investigações, identificaram a residência dele e a residência próxima à casa dele, onde a informação dava conta de que ele mantinha em depósito a droga. Hoje de manhã, as equipes então foram até a casa dele. Na casa não localizaram nada, aí foram na casa onde havia informação de que ele mantinha a droga em depósito e lá a moradora franqueou a entrada e eles puderam recolher para apreensão quase 5 quilos de maconha, meio quilo de crack, além de porções já prontas para a venda, além de balanças e outros artefatos. Foi encontrada também munição, mas a arma, objeto da nossa investigação, ainda não foi localizada. Investigações serão lançadas ainda para a localização dela. Quantas pessoas foram presas? 2 pessoas. Ele já era procurado pela justiça e a dona da casa também vai responder pelo crime. Investigador Washington, era um mini laboratório nesse local e bem no centro da cidade, né? Então aqui a gente vê esses tabletes aqui. A diferença desse tablete para esse que já está aberto? Esse aqui são tabletes de maconha, né? Esse aqui é cocaína. Ainda vai ser periciado, né? A porção de crack, ela bruta e ela já acondicionada para venda. A munição que foi localizada na casa dele, os pinos vazios que seriam posteriormente inseridos com a cocaína. Ainda o material para poder fazer essa droga. Que material é esse? São ácidos, né, que são usados no preparo da droga. O crack vai ser diluído nessa substância, vai ser passado por um processo de secagem, acaba virando a cocaína. Quanto custa uma pedrinha, a gente chama de pedra, né? Um invólucro desse aqui, quanto custa? Quanto é vendido hoje? R$5. Uma pedrinha dessa? Cada pino de cocaína, R$10. Cada pedra dessa, R$5. Tempo de duração, de efeito no corpo humano?
O craque, ele passa a atuar no organismo em 5 minutos e provavelmente vai perdurar seus efeitos por 30, 40 minutos. 5 minutos, isso causa uma dependência na pessoa que faz ela comprar e mata mais rápido que as outras drogas. O crack é uma droga estimulante do sistema nervoso central, vai produzir seus efeitos, né? O que a pessoa rotula como um bem-estar, né? Uma vontade bastante grande, a pessoa fica realmente estimulada. Rapidamente cria uma dependência química, né? E é muito difícil a sua recuperação. O crack, com certeza, é uma das drogas cuja recuperação da dependência é mais difícil. Washington Adame, muito obrigado pela explicação, né? Um sujeito, falei da competência dele, né? Do know-how desse policial, e aí você está acompanhando. Além disso, agradecer aqui o Tom, né? A todos da equipe de VK que também se empenharam nesta operação para chegar até esse local, e a investigação, o serviço de inteligência já vinha trabalhando há bastante tempo. Eu pedi mais uma vez, é a nossa parceira, obrigado de verdade, né? A doutora Bianca está novamente aqui no programa conosco, e quantas vezes eu precisar, eu vou explorar, eu vou pedir para que ela me ajude. O Washington Adame, né, o investigador dessa unidade, doutora, ele disse da dependência. Eu queria saber da senhora agora, na parte técnica, como médica, o que isso causa, porque é feito com ácido, é a borra da cocaína, o que isso causa no organismo. Eu não entendo disso, mas quando começa a entrar, né, aquela a fumaça no pulmão da pessoa. Boa tarde. Sim, boa tarde, Tony. Boa tarde a todos os telespectadores. Na verdade, o crack hoje é um problema imenso, né, pelo que o investigador Washington falou muito bem. O preço da pedra é muito barato, né, e através do refino dessa pedra é que se consegue a cocaína. Por isso a cocaína é o dobro do preço, né? É colocado ácido, é colocado talco, é colocado cal. Então, substâncias muito lesivas, né? Então, quando você me pergunta quais são os efeitos, além do crack ser, né, uma pedra e é consumido através da inalação, né, tanto em latinhas, né, que as pessoas fazem furos, ou em cachimbos, a inalação, ela faz com que a droga, ela chegue rapidamente na corrente sanguínea. Por quê? Os pulmões são muito vascularizados, a gente tem muitas artérias ali. Então, ele entra pela via respiratória e logo, como um cigarro, por exemplo, né, a pessoa que fuma sabe disso, ela sente o efeito rapidamente porque passa diretamente para a corrente sanguínea. Passando para a corrente sanguínea, ele, como o próprio investigador falou, ele ativa a parte cerebral, o sistema nervoso central, fazendo o quê? Aumentando as sinapses, que são, na verdade, as conexões cerebrais. Então, ele causa, dependendo da quantidade que é consumido, ele causa um curto-circuito cerebral. Por isso, as pessoas começam a ter alucinações auditivas, alucinações visuais, ficam agressivas, né? Porque acaba acontecendo como se fosse um curto-circuito cerebral. Além disso, faz vasoconstricção, ou seja, né, o nome técnico, as artérias, elas diminuem o seu tônus. Vamos dizer assim, a artéria, ela tem mais ou menos esse calibre e ela vai ficar rapidamente pequena. Então, a pressão aumenta, o paciente pode ter... Tem paciente, eu já recebi pacientes em emergência com 22, 24 por 12, porque aumenta mesmo. Tanto a cocaína quanto o crack podem infartar um paciente que não tem nenhuma doença coronariana por causa da pressão alta rapidamente, e pode causar acidente vascular cerebral, a morte dos rins, enfim, porque não chega sangue nos órgãos. Chegando à pergunta agora, doutora, a questão do usuário, o sujeito que usa o crack constantemente, pode gerar o câncer na garganta por conta de inalar aquilo, ou no pulmão? Sim, como qualquer droga, né, considerando o cigarro uma droga também, como qualquer droga inalatória, sim, pode causar câncer da laringe principalmente, né, mas também do trato gastrointestinal, esôfago, pulmão, né, pode também causar. E causa não só câncer, Tony, causa a destruição daquela região. A gente vai fazer uma radiografia do paciente, tá ali o buraco mesmo. Quem cheira cocaína, no caso saindo um pouco do crack, destrói todo o septo nasal, né? Então a pessoa fica sem nariz mesmo, porque ele sai destruindo tudo, além dos efeitos do que o investigador mostrou, que
absorção dos ácidos, né, do cal, do talco. Então, ele está, na verdade, ele está utilizando não só a droga em si, ele está utilizando diversas substâncias que vão causar danos ao pulmão e ao... fica com o nariz aberto, ou seja, o sistema respiratório livre, né, para qualquer tipo de bactéria. Para qualquer tipo de bactéria e também, claro, causa câncer também, porque causa mutação, né? Eu vou pedir para a doutora continuar ainda aqui no programa, porque nós temos uma outra história também para falar que envolve a saúde, né? Sim. A questão do jovem, do Guilherme, que nós falamos esses dias, e surgiu aí um comentário, né, de que iriam amputar a perna do garoto. Eu fiquei bastante preocupado, pedi para que a doutora entrasse no circuito, no sistema, né, e o doutor Ricardo, né, Ishii também ajudando, que é o marido da doutora Bianca. Muito obrigado, doutor Ricardo. Foi até ao paciente para fazer uma avaliação e parece que o quadro é completamente outro. Aguenta um minutinho que a gente volta a falar um pouco mais sobre saúde. Muito obrigado, doutora Bianca, por esse carinho. Bom, está na hora da gente dar uma dica aqui especial para você que gosta de comprar móveis de qualidade, né? E gosta, claro, de pagar barato. Então, preste atenção. Olha, gente, móveis de qualidade só na Marabraz. Porque a Marabraz é a única especialista em móveis. Portanto, nunca compre móveis sem antes consultar a Marabraz, viu? Não só para sala, é para casa toda. E tudo show de bola, coisa boa mesmo. Eu pergunto agora, quer pagar barato de verdade? Hein? Quer? Tem certeza? Tudo em 10 vezes sem juros e sem entrada e ainda no cartão? Então corre amanhã na Marabraz, acorda bem cedo, porque a promoção é super especial. Preços de arrepiar e pelo jeito não vai sobrar absolutamente nada. Mas por quê, Tony? Porque tá na boca do povo. E tá na boca do Zezé, e tá na boca do Luciano também, que são cantores famosos e que estão aqui para falar exatamente do que eu estou falando aqui, para reforçar, é claro, né? Móveis só na Marabraz. Por quê, Tony? Preço menor, ninguém faz. Tony Blade. É o tempo de tomar um copinho com água, a gente volta já. Deixa eu esperar para ver quanto tempo.